Hoje aqui, em um formato diferente de vídeo, queremos trazer um pouco sobre o cenário competitivo de One Piece Card Game. Como todos devem ter visto, recentemente, agora no final de agosto, tivemos um campeonato regional no Brasil, que contou com muita gente. Então esse cenário do competitivo de One Piece está crescendo muito. E esse cenário não é só aqui no Brasil. Isso está acontecendo no mundo de uma maneira muito grande. Hoje eu quero revisitar o campeonato classificatório para o Mundial de One Piece que teve em Liverpool, na Inglaterra. Esse foi o primeiro torneio depois do ban do Law Leader e do Enies Lobby. Então é assim, o pessoal, a IOP8 ainda não estava válido nesse torneio. Então o pessoal teve que se reinventar num meta que nunca existiu ainda. Então, esse é um torneio muito legal da gente analisar por causa dessa situação. Como o Law tá banido e o Enies Lobby também tá banido, então o pessoal teve que acabar achando alternativas para pegar e construir um meta totalmente diferente, né? Era a chance que o pessoal tinha de se reinventar. E nessa, quem se deu bem foi o Luffy Amarelo e Preto, num torneio muito grande. Tinham 969 pessoas. O torneio contou com o dia 1 de 10 rodadas, classificando 32 melhores jogadores para o dia 2, e igual foi o regional agora de São Paulo que a gente teve aqui no Brasil, esses 32 fizeram um mata-mata, onde na grande final o Luffy, amarelo e preto, ganhou de um Robby Lucci. Esse aqui é o deck do campeão do regional de Liverpool, é um Luffy amarelo e preto. Essa daqui é a engine do deck. Ele usa 4 Monk de Garp, 4 Charlotte Flamp, 4 Kuzuki Hiyori, 4 Sabo Menininho, 4 Monk de Luffy Menininho, 4 Kuzan de custo 4, 4 Sabo Blocker, 4 Monk de Luffy Amarelo do C5 e 4 Monk de Luffy Astro Boy. 2 Sabo que vem no ST13, 4 Gecko Moria, 1 Kuzan de custo 10, 4 Magia, né, do tipo The Three Brothers Bounce, um Ice Age e dois Finger Pistol. Esse deck foi o que levou o regional de Liverpool. E essa lista aqui é uma das listas mais otimizadas. A gente pode ver que as listas atuais já não estão mais levando o Ace, nem o Ace Menininho e nem o Ace Rush. Então, assim, essa lista aqui tá no, nas cabeças, né, dos torneios agora. Os decks com mais sucesso nesse torneio foram o deck do, logicamente, o Robby Lucci. Ele acabou se reinventando mesmo sem Enies Lobby. Teve uma grande quantidade de deck. E o Luffy amarelo e preto, que ele já era uma constante dentro desses torneios. Tivemos a Bonnie Verde, tivemos a grande ascensão, né? Todo mundo esperava uma ascensão da Nami Azul nesse torneio. Tivemos um grande destaque nesse torneio, que foi o deck do ST14, o do Luffy preto. Esse deck ainda não chegou aqui no Brasil, pelo menos não até a hora que esse vídeo vai sair, mas lá em Liverpool ele já estava válido. Tinham poucas pessoas utilizando esse deck, mas o deck ainda assim conseguiu pegar e avançar para o top 32. Isso é muito legal, porque é um deck de um starter novo que conseguiu avançar, né, essa porção do dia 2. Isso é muito bacana, porque dá para novos jogadores entrarem no card game sem ter essa preocupação se um deck vai ou não, né, conseguir atingir resultados. E isso prova que esses STs que a Bandai lança faz com que o jogo se reinvente e consiga novos jogadores também, né? Isso aconteceu muito, até porque, se formos ver, isso aconteceu no próprio ST13, né? Que é o deck do Luffy amarelo e preto, né? Então, assim, se a gente for olhar bem, esse daqui, o deck do campeão, tá no ST13. E tivemos o ST14, que é o Luffy preto só, que aumenta o custo das suas criaturas, né? E se beneficia do aumento do custo para poder fazer as suas magias. Ele traz uma mecânica nova para o jogo. Todos os decks preto geralmente faziam a diminuição do custo para pegar e se aproveitar disso dentro do jogo. Mas não, o ST14 faz exatamente o contrário. Ele aumenta o custo das suas criaturas para tentar se proteger contra essas mecânicas de diminuição de custo. Mas o grande campeão que prevaleceu por todas as adversidades desse torneio foi o Benjamin Geyrand, também conhecido como Flash nas redes sociais. Ele foi da França até a Inglaterra com o deck de Luffy amarelo e preto, também vindo de um starter deck, e foi o campeão do torneio. Nos seus posts nas redes sociais, ele diz que a segunda opção para ele jogar
seria o Luffy do ST14, o Luffy preto do ST14. Ou seja, isso é maravilhoso, porque a gente está falando de dois decks de ST que poderiam ter ganhado o torneio, esse torneio classificatório, né, para o Mundial de One Piece. E isso é fantástico, como isso dá uma porta de abertura para novos players. Junto do Flash, nesse top 8, também tivemos 4 decks de Rob Lute, um deck de Nami, um deck de Bonnie e um deck de Reiju, sendo o Rob Lute com a maior presença. E nesse mar negro, o Luffy nadou de braçada. Essa partida do Lute contra o Luffy é muito simples para o jogador de Luffy. Então é assim, o jogador de Luffy, no caso o Luffy amarelo e preto, é muito fácil de jogar contra esse deck do Rob Lute agora sem Enies Lobby, então fica muito mais fácil de você atingir os objetivos, né? A gente teve um destaque positivo também pro deck de Reiju. O deck de Reiju tava um pouco sumido por causa do Lau. O deck de Reiju não ganhava de Lau de jeito nenhum. Com o ban do Lau, todo mundo esperava que o deck de Reiju fosse performar melhor. Mas não foi o que aconteceu. Passaram para a porção do top 32, 2 Reijus e uma só fez top 8. E esse deck é muito forte, esse deck de Reiju. Eu vou deixar ele aqui na tela para todo mundo ver a lista que foi utilizada no top 8 desse torneio. Agora vou colocar aqui na tela também o breakdown do top 32, como que ele ficou. Assim, a gente teve 8 Rob Lute, 5 ST14 Luffy, né? Então assim, tivemos bastante deck de Luffy no final das contas, desse deck novo do ST14, no top 32, 4 deck de Bonnie, 4 ST13 Luffy, e um deles foi o campeão do torneio, 4 deck de Nami. O deck de Nami cresceu muito realmente depois do ban do Lau. O deck de Nami não ganhava do deck de Lau com uma facilidade, e agora com o banimento do deck do Lau, isso foi possível. Tivemos 2 Katakuri, o Katakuri ressurgiu depois de muito tempo, fazia tempo que a gente não via top 32 de deck de Katakuri. 2 decks de Reiju, um deles ainda fez top 8, 1 deck de Gekko Moria, fazia tempo também que o Gekko Moria não estava performando bem, 1 deck de Doflamingo e 1 deck de Enel. Então assim, pessoal, ainda mesmo depois do banimento de Enies Lobby, a gente tá vendo muito Rob Lute no formato. Mas e aí, pessoal, acompanharam esse torneio de Liverpool? Vocês acharam que a lista do Luffy amarelo e preto mereceu realmente ganhar esse torneio? Vocês esperavam alguma coisa diferente nesse torneio, alguma outra lista ou algum outro deck que tivesse ganho esse torneio? E aí, pessoal, já estão todos preparados? Em outubro a gente vai ter o regional do Brasil. Então assim, pessoal, se preparem, já vai ter ST14, já vai ter OP8 valendo para o regional do Brasil. Então, pessoal, muito treino agora, foco, e não deixa de acompanhar os conteúdos aqui do canal da Meruru, porque a gente vai trazer toda semana, a gente vai trazer um episódio sobre o competitivo de One Piece. E aí, pessoal, vocês estão gostando dessa série ou tiverem alguma sugestão, deixa nos comentários desse vídeo aqui para que a gente possa continuar trazendo conteúdo de qualidade para vocês, pessoal. Beleza? Então não deixa de seguir a gente nas redes sociais, Instagram, TikTok e YouTube. Pessoal, vou fazer uma propaganda aqui para o site Limitless TCG. Esse site tem a base de dados de todos os torneios históricos do mundo. Então assim, se vocês quiserem, vai estar aqui na descrição desse vídeo, é limitlesstcg.com. Vai estar todas as listas que eu comentei aqui nesse vídeo. Eu vou colocar a lista do campeão, a lista do Rob Lute, também, que ficou em segundo lugar nesse torneio, a lista da Reiju que a gente comentou. E pessoal, se vocês estão gostando desse tipo de conteúdo, não deixa de comentar e seguir a gente nas redes sociais. Beleza, pessoal? Valeu!